E aí, meus queridos, como é que vocês estão? Ó, hoje eu tô aqui pra mais um videozão, mano, um vídeo diferenciado aqui no canal. Então, mano, já se inscreva, ativa as notificações, compartilha esse vídeo com um amigo. Mano, muito importante que você faça isso, tá ligado? E, meus amigos, o negócio é o seguinte. Velho, a gente tem um servidor aqui onde a gente tá sempre upando, sempre jogando, meus amigos. E, cara, tá naquele roda-roda Jequiti, roda-roda de fruta, um roda uma fruta, outro roda. E, mano, os moleques têm uma sorte que eu não sei da onde sai. Mas basicamente o que eu tô querendo dizer? Aqui temos algumas frutas. Essa aqui em cima, eu acho que é até uma dark, mano, se eu não tô enganado. Deixa eu ver aqui, ó. Exatamente, mano. Tem uma dark aqui, ó, uma dark. Essa daqui é ice. Essa daqui em cima que é uma flame. E temos as duas protagonistas desse vídeo. A Fênix tá aqui no cantinho aqui, ó, bonitinha. E nós temos aqui uma terremoto, mano. E tá, o que que você deve estar pensando com isso? Ninguém iria comer nenhuma dessas frutas. Até porque a Fênix é Zoan e a terremoto ela é paramecia. Então, pros meninos agora, não seria nada interessante. Então, basicamente, o Monteiro rodou a Fênix e o Arthur a terremoto. Estou correto, Monteiro? Correto, meu Josinho. Ah. Deixa eu ver a Fênix aqui de perto. Deixa não, que ele vai roubar, tá? Só pra deixar Não, bem claro. deixa eu ver aqui na minha mão. Uai, você tem olho na mão agora pra enxergar? Não, Tá vendo? mas só pra dar uma olhada aqui, ó. Eu tô dando a mão aqui, ó. Tá, pega aí. Cadê? Aqui, ó. Tá na minha barriga. Que cara, mano! Ó, olha pra mim, Monteiro, olha pra mim, ó. Que é isso? Você consegue voar? Eita, que isso? Que brabo! Oh, mó bonito, velho. Mó bonita as É, cores mano. dela. A Fênix, eu comi ela muito tempo atrás. Tipo, muito, muito, muito. Só ficou uma última habilidade, que é me transformar em Fênix. Mas, mano, olha a velocidade que eu voo. Será que é mais rápido que minha. Vou te dar uma vantagem, vai. Acho que sim. Tchauzinho. Mas, cara, eu tenho muitas opções. Eu tenho meu pontapé aqui, ó. Eu tenho minha regeneração em chamas pra poder ter o canhão, ó. Pum. Ah, essa fruta, se eu não me Nossa. engano, é a fruta pra espadachim, não é? Exatamente. É uma das melhores frutas pra espadachim porque ela recupera muito da vida, tipo, muito rápido. Cara, será que eu consigo. Pera aí, será que eu consigo pegar fogo no oceano? Ele pega fogo, olha lá. Uai. Mano, Fogo azul. na moral, eu não morro, velho. Se eu tô de Fênix, com o poder. Nossa, não morro por nada, mano. Quem quer X1, tá ligado? Não, não quero não. Tô de O boa. problema, mano, é que eu não Não, mato. Cara, Monteiro! se eu tivesse como espadachim, meu amigo, aí o negócio ia ser louco demais, velho. Bom, Nossa! eu só espero que o Smoke esteja ali, porque vai ser o Smoke que vai fazer eu pegar aí pelo menos uma maestria 200. Monteiro, para de me matar. Monteiro, Monteiro, se Tô matando controla. ninguém, Se controla. Para Se de matar controla. criança, Monteiro. Ele é um Oh, chorão, criança ele. Uai, por que você fica mal? Criança não. O Monteiro, ele se acha. Por que comigo você não se acha, seu bocó? Ih, Uai, vem cá, pô. Nossa, chamou pro X1, não deixa Não, vem cá, não, não, pô. eu não vou ligar porque ele não ganha. Ele não ganha, não ganha. Jamais. Olha lá, ele fala que eu quero matar ele e ele tá acertando coisa em mim. Eu? Longe de mim, meu queridão. Você é louco? Aí quando eu mato, fica chorando. Você sabe chorar? E eu não sou chorão. Pô, para aí, pô, calma. Ei, calma lá, Monteirinho. A gente era brother, pô. Ele não conta, João, o lado da história. Ele me ataca, eu vou matar ele, ele fica chorando. Longe de mim, ó, calma lá. Eu não gosto dessas coisas. Isso é calúnia. Pronto, Sabe por galera, que você não. matei. Vocês iam me ajudar? Eu ia, eu É, queria. tava chegando. Desculpa. Muito lento. É, culpa do É, Monteiro. eu não consigo voar. O Arthur tem light, não viu? Porque eu não quis. Não, mas você ficou me matando, né? Aí eu perdi vida e fiquei lentão. Agora até o João tá mais rápido do que eu, velho. Nossa, que vergonha. É, mano, o negócio aqui é louco, meu truta. Meu little Poxa, truta. cheguei aqui na Magma, vocês estão voltando. Só que sabe o Claro. que é o pior? Que eu Lento. não consegui upar, velho. Tipo assim, muito. Eu tô mais 376, cara. Eu tô muito ansioso pra ver, tipo, o. Ai, cara, eu quero ver a Fênix, mano. A Quando eu. última ataque da Fênix. Eita, que isso? Quando eu peguei a Fênix, o pessoal falou, mano, você vai se arrepender. De fato, me arrependi, mas foi divertido. Foi igual eu com a dragão, nossa. O quê? Ô, bebê. Amei demais aquele bebê. Volta Nossa, com tô ela. vendo. Ah, eu quero voltar. Quando eu tiver no level upar, eu vou voltar. Se eu não, mano, eu vou caçar ela. Se eu não conseguir, eu vou até comprar ela com Robux. Caramba, vocês estão vendo aí, rapaziada? Monteiro tá com a porva. Tô nada. Ele tá cheio da grana, rapaziada. É aquele negócio. É o Enquanto Arthur, ele.
aqui, ó. Enquanto ele tem, muita, muita grana, tem outros que não tem nada, né? Oxe, contando história triste umas horas dessa, Arthurzinho. Não, não é triste, não é feliz. Quer dizer, é triste, desculpa. Galera, o Arthur tem todos os Game Pass, só que ele não contou. Não, não, calma lá. Eu tenho todos os Game Pass? Cara, não tem, eu não tenho nenhum parque luxo, cara. Eu sou cocô, cara. É, se eu tiver... mano, o negócio tá louco, fi. Mais 379, enquanto vocês brigam aí, o pai tá upante. Você tá matando quem? Eu tô matando aqui os... marinheiros. Por que você não upa no boss dele daqui, ô, João? Porque eu tô com a terremoto aqui. Se eu morrer, pode dar ruim. Me dá ela aí. Deixa eu segurar pra você. Ah, não dou. Ó, eu não vou morrer, não. Não dou por nada. Eu fico parado, Ah, eu que consegui ela, você lembra disso, tá? Bora matar o último boss. Tô de aí... Mano, eu tenho umas ideias fracas, né? Mano, eu vou em coisas mais seguras, tá ligado? Tchau, Matheus! Ô, Jean, e se por acaso eu soltar um purezão em tu aí? Pode tentar. Se eu te matar, você ia ficar muito bravo comigo? Nossa, eu ia ficar muito bravo. Na verdade, eu ia ficar feliz se você conseguisse me matar, porque você nunca me matou nem no seu sonho, seu otário. Eu matei sim, eu te estrangulei ela já. Uhum. Aí, João, vai deixar? Eita, vou chamar a polícia. Mas foi no sonho. Vou chamar a polícia pra você. Não, mas foi no sonho, pô. Polícia, bandido. Não, não é bandido não, pô. Bandido, meu amigo Monteiro é bandido. Não tinha nada. Ô, João, a string é uma maneira, mano. Eu virei o Miranha com ela. Pô, é a fruta do Dofla, mano. É, mano, é mó louca. É um demônio celestial, pô. Do Flamingo, o Nemo, o Lúcio, o Donzinho. Bora, bora matar uns bichinhos aqui, né? Ah, mano, tenta aí, velho. Você sabe que você não pode upar, não, né? Calma lá, pode parar, pode segurar aí a vontade. Vocês estão upando, galera? Ah, eu não tô upando. Quem tá upando? O dia da upação. O dia da upação ainda está travado, hein? Monteiro, pode se controlar aí, velho. Cadê? Oxi, o cara nem sumiu. Olha ele aqui, ó. Vocês podiam me aí pra mim, né? Me ajudar a upar maestria. Vocês podiam... Já upei tanto vocês. Onde vocês estão? Eu tô vindo aqui pro Cisne. Eu tô aqui. Ah, o Cisnezinho? Ah, tá. Você quer comigo? Ô, Monteiro, ajuda aí ele, Monteiro. Tô matando aqui, pô. Tá vendo, João? Ele não te ajuda. Ué, ele tá me ajudando, você que não tá. Não, tá bom, já tô indo. Deixa eu só matar o diamante aqui, porque eu sou fraco ainda. Uai, o que tem a ver derrotar o diamante? Ah, é, que é o primeiro boss do joguinho, né? É legal ficar matando. Como que consegue? Na verdade, eu consigo solar o Smoke também. O Smoke é mais fraco que ele. Pra mim, por incrível que pareça. O Smoke não é muito forte mesmo, não, velho. Por incrível que pareça. É que o Smoke ele não solta muito poder. Ele. Tô tipo, é verdade, fácil. A vida dele é baixa na troca. Também. Ele também não solta tanto poder. Ele só solta aquela fumaça lá. Aquela fumaça é chata, tá? Não reclamo da fumaça, não. A fruta fumaça é boa. Fica calado aí. Eu vou te bater se você falar assim da fumaça de novo. Nossa, a fruta fumaça é o golpe, velho. Dá uma segurada aí, mano. Ó, não. A fumaça foi a fruta que eu mais gostei, ó. Você é louco? Parecia que eu tava peidando, ela é tão bonita. Que isso, Arthur, que nojeira. É verdade, desculpa. Tô parecendo um Monteiro, tem que parar. Mas o boneco fugiu tudo. Ah, não, tá fugindo. Tá, Joãozinho, peraí. Vai, pra matar. Aceita aí, aliado, tá? Só pra deixar bem claro assim, sabe? Se você quiser matar, que... Eu posso te matar se você quiser. Ah, não precisa não. Não. Calma aí. Eita, Arthur, o que acontece, mano? Eu tava com a missão e sem querer eu matei o último e eu upei pra 864, cara. Mano, poxa, eu posso matar ele? Foi sem querer, mano. Ele tá desclassificado, se ele passou. Ô, Monteiro, sempre fica matando, eu vou te quebrar no soco, Zé. Quebra. Ó, você soltou poder na minha cara aí. Por que você tá me matando, cara? O que é isso? Eita. Ô, calma lá, Zé. Mano, ele é muito... Ele tá muito pilantra, cara. Bom, gente, acabei dando uma upada aqui. Mano, eu tô... Maestria 224, falta pouquinho. Eu tô upando aqui no Cisne, porque, mano... O negócio tá louco, velho. Eu também já tô com a terremoto aqui, né? Pra depois que a gente desbloquear, a gente já vai voltar pra terremoto. Então, mano, ó, vocês podem ficar bem tranquilo. Eu upei, mano. Basicamente, eu matei o Ice ADM uma vez. Matei... Nossa, eu fui saindo matando os boss aí, cara. Deu tudo certo no final dos contos. Tudo Mac. E é isso aí. Acho que daqui a pouco eu vou subir ali no Jeremy.
Eu acho que eu vou enfrentar ele, mano. 245. Bem que o Jeremy não dá tanta coisa de XP não, né, velho? Não acho que vale tanto a pena. Mas tudo bem, né? Tudo bem, tudo bem. Tudo faz... É impressão minha, o Monteiro roncando. Pera aí, Arthur. Deixa eu ouvir. Ó. Tá tudo bem com você, Monteiro? Ele tá roncando muito, João. Não fala, senão ele vai acordar. Eu quero ouvir ele que roncandinho. Meu Deus. É, acho que ele desistiu. Mano, deixa eu ver quanto mais estreou. Tô 246, velho. 246? Falta pouquinho, meu filho. Pouquinho. E você vai ver o que o pai vai virar. Meu Deus, eu quero nem perceber. Mas é que o Jeremy tá vivo aqui, tá? Só pra deixar. Ah, será que eu vou nele aí? Ah, vem, né? Todo pontinho é bem-vindo. Será que ele me dá 2 pontinhos, pelo menos? Ah, 2 pontinhos eu acho que dá, viu, João? Ah, é só 2 pontinhos. Se fosse dois mais... 2 level, na real. É. 2 pontos de level. Ai, meu Deus. Morreu? Não. Até que tá, tipo, tranquilo. É, eu só tô errando. Tô indo pra mim. Cachorro. Ai. Cadê ele? Oxe, ele aqui, ó. Deixa eu tacar um negócio aí, ó. É que o pai, meu filho, o pai aqui tá no desenrolo. Mano, 249, véi. Meu, não. Não, mas é só derrotar mais um aqui, pô. Eu já pego, mano. Aí sim, Joãozinho terá a Fênix Default. aí sim. Agora eu vi que é bom mesmo. Só falta pouco. Bora lá ter um... Toma! Um outro... Arthur. É. Conseguiu? Arthur, venha cá. Conseguiu. Aonde você tá? Vem aqui. Eu estou... Onde aqui, tá? Ó. Aqui embaixo, aqui, ó. Olha aqui. Ah, tá. Olha aqui, ó. Ah, você tá... Pera. Aqui, ó, Zé. Ah, tá. Aqui. Achei que você... Pera. Ó, vou só mostrar uma vez. Tá, vai. Mostra. Primeiro eu preciso fazer o canto. Cocô! Aí, ó. Nossa, João! Cara, chora! Chora, maluco! Agora sim! Nossa, mano, deixa eu ver se tá dando. Olha isso aqui. Toma. Deixa eu ver se tá dando. Toma. Nossa senhora! Ah, Fênix é Fênix, né, pai? Fazer o quê? Joãozinho agora tá como? Tá pássarozão. Só daquele jeitinho. Mexe. Caramba, mano. É muito da hora, mano, a Fênix. Só que eu não, tipo assim, eu não sei muito. Ela voa mais rápido. Será? Será que voa mais rápido do que eu? Vamos fazer o teste? Vamos fazer o teste? Vai. Voa na direção que eu vou. Onde você tá? Não vou. Agora vira pra direita e vem, voa pra cá. Ah, bobão. ainda assim eu te pego, João. Ainda assim eu te pego, você sabe, né? É? Vem cá me pegar, então. Ah, relaxa, eu te pego. Facinho. Ah, não. Aí não tem graça, né? Fica mudando de direção assim. Uai, não pode... tem graça, não tem graça. O que adianta? Mano, virado no, na galinha, mano, dá muito mais dano, velho. O canhão, tipo sério? Assim... Sério? Aham, dá um dano do caramba. Nossa, então é muito bom essa fruta. O Monteiro concorda. Peraí. Não ri. Vai. Mano, eu vou deixar. Faz a boca. Então você pegou tudo isso, Monteiro? Tudo isso, Monterog? Nossa, você é muito brabo. Mano, eu queria entender como que alguém dorme na cadeira do computador, velho. Também queria. E, cara, ó, deixa eu desvirar, voltei a ser um mero humano. E, cara, tô feliz, Arthur, porque é mais uma das frutas que eu tenho tudo desbloqueado, mano. Aí é bom, ó. Nossa, falando em tá desbloqueado, eu vou até girar uma frutinha aqui, ó. Vamos ver, Monteiro, vai dar sorte? Ele falou que vai, mano. Então, vamos lá, Monteiro, posso girar? Ele disse que eu tenho que contar até 10 e daí girar. Então vamos lá. 10. Não, pera. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Olha lá. 3, 2, 1 e. Girei, hein? Girei. Meu Deus. Arthur. O que que veio? Drago? Não, olha isso aqui. Cadê tu? Eu tô aqui em cima. Aqui em cima onde? Aqui em cima onde a gente tá, velho. Tô perto do... Ah, tô aqui, ó. Tô te vendo. Tô indo aí. Sabe aquela musiquinha? Ah. Uma terremoto incomoda muita gente.
Mentira que veio. Terremotos incomodam muito. Mano, eu peguei outro terremoto. Não, eu deixo. Não, pera aí, Monteiro. Assim você tá querendo participar muito do vídeo, você tá falando demais. Ó, vamos fazer o seguinte: eu vou colocar você ali dormindinho e já a gente conversa. Porque, mano, não dá, velho. Não dá. Monteiro tá só ronk-ronk. E, mano, veio outro terremoto, Arthur. É o destino, mano. É o destino. Então, por isso, eu vou voltar, gente. Eu apenas comi a Fênix, porque, mano, tava com saudade. E eu já sabia que vocês iam falar assim, mano, não acredito que o João comeu outra fruta. Ele já tá falando há 30 anos que ele vai desbloquear tal fruta e não desbloqueia. Porque, gente, desbloqueia não, despertar, né? Vamos falar o português claro e correto. Porque dessa vez, meu amigo, meu guerreiro, meu contemporâneo, eu vou despertar terremoto. Então, família, não se esquece de deixar aquele like, se inscreve no canal, ativa as notificações e é isso. Gente, eu vou me despedindo de vocês por aqui. Até o próximo vídeo. É nóis, valeu, tchau. Vamos!